alinhar aos pés. Pede na russo e speeds when I read the same in the real real russisch. Mumbai, ich wollte die Läden gar nicht mehr muss schlagen, die ganze Zeit ist das so wie Läden gar nicht mehr. Was? Não, isto não é isso. Ai, não. Sei, nem. Nops. Ah, do meu me dá. Zé, que. Eu vou te dar um dia. Tá, meu dá, porque eu não sei nem o que faz na frol. Pra isso, não. Dá, né, mas é. Não, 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 não. I'm not sure if you're going to be able to do it.